Depois de Rafael Araújo e Anderson Varejão em 2004, foi a vez de Raul Neto e Lucas Bebê. Neto. Ih, o Bebê? Bebê é meu brother. The Boston Celtics select Lucas Nogueira. Black, esse lance do Bebê... São Gonçalo, tá? Simplesmente David Stern pronunciando São Gonçalo. Na minha vida até eu ter chegado lá. Esse bonezinho ali como? Foi engraçado também na sala. Encaixadinho no afro. Hey! O Bebê também fez uma bagunça, tá? Atlanta Hawks até jogou a Summer League pelo Atlanta, mas acabou retornando. Tocaço! Esquece. Monstro, filho. Temporada no basquete espanhol. Os Hawks... Bebê, te amo, mano. Escolha do brasileiro com... Gosto muito dele. Ele começou a jogar no mesmo clube onde eu comecei, mano. Clube Central em Niterói. Time canadense.